256 GB pelo preço de 64? Um pouco estranho, mas é isso que esse telefone oferece pra você. Realme C55. Há um tempo atrás eu peguei este aparelho em mãos e fiz aqui um unboxing e um review completos, mas como já faz um tempo, vamos refazer o vídeo para saber se vale a pena ou não nos dias de hoje. Qual é, rapaziada? Vocês estão bom, né? Mas antes de tudo, curta, se inscreva, compartilhe e ative o sininho para não perder os vídeos novos. Eu sou o João Vitor e seja bem-vindo ao Análise Geral. Então é isso aí, sem mais enrolação, bora pro vídeo. O Realme C55 vem custando todo aí nessa brincadeira na faixa dos R$ 1.000 a R$ 1.100. Mas vamos começar falando dos pontos negativos aqui, na minha opinião, na qual eu encontrei dentro do Realme C55. Vamos iniciar falando de seu processamento, que não é muito potente, porém que serve mais para manter o smartphone ali funcionando. Ele vem oferecendo o processador Cortex A75 de 2 GHz. Seu chipset é o Helio G88 com a GPU Mali G57. Este conjunto, infelizmente, não permite que você consiga rodar alguns dos jogos mais pesados, mesmo que os gráficos estejam no baixo. Infelizmente, a longo prazo, pode ser que o aparelho acabe tendo mais travamentos do que, por exemplo, nos dias de hoje, que é um aparelho mais recente, um pouco mais novo, já que devido às atualizações, o aparelho vai ficando cada vez mais pesado e o conjunto de processamento acaba não conseguindo manter o smartphone funcionando normalmente. Mas para médio prazo, como daqui até a 2 anos aí de uso, vai ser tranquilo para você. Outro ponto negativo, na minha opinião, são as suas câmeras, já que oferece um conjunto meio básico de câmeras traseiras, sendo este conjunto conjunto duplo. Sua lente principal será a câmera wide com 64, com a lente secundária sendo ela de profundidade com 2 megapixels. O conjunto traseiro gravando vídeos em até Full HD a 60 fps. E para completar, ele vem com a câmera frontal também do tipo wide, vindo com 8 megapixels. A lente frontal gravando vídeos em HD em até 30 quadros. Infelizmente, não consegue oferecer a você uma qualidade tão boa assim nas gravações e também nos vídeos. Infelizmente, não conseguindo oferecer a você qualidades tão boas tanto em vídeos quanto em fotos. Porém, em ambientes bem iluminados, você consegue ter resultados razoáveis. Mas enfim, daqui pra frente é só alegria com este aparelho, já que ele vem oferecendo um conjunto de armazenamento diversificado, vindo em 3 versões diferentes: 4 GB de memória RAM com 64 GB, 6 GB de memória RAM com 128 e 8 com 256, que esta versão é que vem com esse custo aí de R$ 1.100. Claro que dependendo da loja em que você for comprar, você consegue preços ainda melhores. Não se esqueça de conferir na descrição do vídeo, que eu vou deixar o link para você economizar o seu tempo e economizar o seu dinheiro. E não se esqueça que comprando por aí ajuda muito aqui no canal. E um ponto interessante é que mesmo você optando pela versão com uma quantidade maior de armazenamento, você pode usar aí um cartão de memória para ampliar ainda mais a sua memória interna. Mas agora falando da tela, já que o C55 oferece uma tela bem grande de 6.72 polegadas com resolução Full HD+. Sua tela é do tipo IPS LCD, uma tela padrão com uma taxa de atualização de até 90 Hz, que ajuda bastante a manter uma fluidez melhor no aparelho, não daquele aspecto de ser um sistema um pouco mais leve. Mesmo que ele não ofereça uma qualidade de imagem tão refinada como, por exemplo, as da tela AMOLED, da tela OLED, você consegue da mesma forma ter uma ótima experiência, já que ele oferece uma tela grande com uma boa qualidade, uma qualidade padrão que não se difere muito, porém que não deixa a desejar. E também não podemos esquecer que ela é Full HD+, então neste caso oferece uma boa definição de pixels, te permitindo ter o melhor proveito para assistir os seus filmes e séries com uma qualidade que seja bem interessante. Um detalhe é que ele vem atualizadíssimo com o Android 13 e com a Realme UI 4.0. Neste caso, oferecendo a você uma total compatibilidade com a grande maioria dos aplicativos e te permite utilizar de todas as funções mais atuais que a Realme implementa aí em seus aparelhos. Sua entrada padrão é do tipo USB-C e ele vem com a bateria parrudíssima de 5.000 mAh, que pode segurar até 2 dias, longe das tomadas, com um uso mais moderado, sem precisar carregar. E ele conta com um carregamento turbo de até 33 watts, que pode carregar o smartphone de 0 a 100%, em mais ou menos aí 1 hora. E detalhe, o C55 oferece toda essa brincadeira na faixa dos R$ 1.100, isso lembrando que é a versão com a quantidade maior de armazenamento, e ele vem oferecendo também o NFC para você realizar os seus pagamentos aí sem precisar de um cartão físico. Com toda certeza ele oferece demais com preço de menos. Então, meu amigo, o vídeo foi esse, espero que tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva, compartilhe e ative o sininho para não perder os vídeos novos. E comente aí embaixo alguma ideia, que assim eu posso estar trazendo vídeos mais relevantes aqui para você. Então, por hoje é só, agora no próximo vídeo. Um grande abraço, com Deus e falou!